Olá pessoal, sou assistente computador. Voltamos. Hoje vamos apresentar último trabalho sobre anarquismo e idealismo. Membros que estão na equipe: Alberto Vinícius Maia, Maria Clara, Raquel Cerqueira, Milena Aragão, Beatriz Ribeiro, Sinara Barros. Boa sorte. Torço para vocês. Aviso. Alberto fez um vídeo de apresentação final. Quando Maria Clara, Raquel Cerqueira, Milena Aragão, Beatriz Ribeiro, Sinara Barros terminarem de apresentar na frente do auditório, por favor, não saiam antes. Quero primeiramente agradecer ao professor Roberto Fernando. Esse é o último trabalho da terceira unidade de filosofia. Ok. Se tivermos outra apresentação em qualquer outra matéria, eu vou voltar. Quero agradecer a todos vocês. Até no dia da formatura. Faltam 52 dias. Hoje é 31 de outubro de 2016. Vejo vocês lá. Tchau, amigo. Ok, primeiro, direitos fundamentais dos indivíduos cujo conceito se traduz na ideia da primazia do indivíduo face à sociedade. Todo indivíduo é único e possui um conjunto de direitos naturais que não podem ser posto em causa por nenhum tipo de sociedade que exista
ou venha a ser criada. Número 2. Ação direta, conceito que rejeita o sistema de representação, ressaltando o valor da ação direta do indivíduo na realidade social. Alguns anarquistas, no final do século XIX e princípios do século XX, cometiam assassinatos de figuras políticas baseados neste conceito, entendendo que tais líderes simbolizarem tudo aquilo que reprovam. Crítica aos preconceitos ideológicos e morais. Os anarquistas entendiam que era imprescindível destruir todas as condicionantes mentais que possam impedir o indivíduo de ser livre e de se assumir como tal. Número 4. Educação literária. A educação é um processo de emancipação dos indivíduos e, por esta via, podiam lançar as bases de uma nova sociedade. Número 5. Auto-organização. Embora recusem qualquer forma de poder, a maioria dos anarquistas estabelecem organizações próprias que devem, contudo, ser resultado de uma ação consciente e voluntária dos seus membros, mantendo uma total igualdade de forma a impedir a formação de relações de poder. Dirigentes, dirigidos, representantes, representados e etc. Número 6. Sociedade global. Um dos grandes ideais anarquistas é a constituição de uma sociedade planetária que permitisse a livre circulação de pessoas ou o fim das guerras entre países. Ok, pessoal, chegamos ao final da nossa apresentação. Eu quero agradecer a todos por assistir. Até a próxima!